quem acreditou hoje está feliz, a gente acreditou até o final. Eu acredito que roubou os 80 e pouco e empatamos também os 80 e pouco e depois fomos buscar. Acho que isso aí faz parte, perdemos o primeiro pênalti. Mas enfim, acho que o que nós fizemos nesse final de temporada era realmente para ganhar esses títulos que nós ganhamos.